Meu pai, nunca tive tanta ansiedade na vida, mano. Sei que não me conhece, galera. Meu nome é Toguro. Se você tá vindo através do título chamativo, através da curiosidade, tem o canal no YouTube, esse que você tá vendo aí. Hoje, esse ano completa 5 anos, né? E comprei uma BMW Z4. Estamos aqui hoje pra ver a nova cor dela, mano. Estamos aqui na Hypervision. Queria agradecer a galera aí, ó, pelo envelopamento. Hypervision, tá aqui na Zona Norte. Eu que fui atrás deles, não foram eles que vieram até mim. Eu quis mudar a cor, né? Chamar a atenção. Vamos deixa voltar. Deixa o senhor passar aí, Togo. Ô, tiozão. Pera aí, tiozão. É bem real o bagulho, né? É real, tá ligado? O bagulho é na novela. Então estamos aqui na... Caralho, o tiozão entrou na brisa mesmo, hein, pai? Então vamos ver, eu quero ver o bagulho. Ele deixou eu ir primeiro, fica aí. Caralho, eu dei uma olhada, viado. Olha, olha ali. Vem aqui. Deixa eu gravar a primeira reação dela, fica aqui, ó. Vem ver. Não, você vem primeiro. Eu, né? É. Caralho, meu Deus. Agora. E aí? Porra, viado. Vamos. Mano, na onde é que isso tá feio, viado? Na onde é que isso tá feio, mano? Que fofinha, velho. Você queria pra você, pode falar. Muito, sério. Na onde isso tá feio, cara? Aqui, ó, Hypervision. Vamos mostrar o outro carro que eles estão fazendo aqui, ó. Galera, que cor que vocês acham que tá parada, velho? Olha como era, devagarzinho aqui, ó, parou, ah, brancão. Dá pra ver, né? Dá pra ver, mas vai tá preto e branco se pegar alguma coisa, né? Não tá. Galera disse que no vídeo anterior conseguiu ver a cor, pelo reflexo da outra, do outro carro, mas dá pra revelar agora? Quer que eu feche a porta? Fechar a porta e você dá uma amplitude no vídeo, o que que é? Vamos afastar? Eu fecho, então. Não dá, porque aí eu vou mostrar pra eu afastar. Porra, cadê a chave? Vamos afastar. Caralho, fecha a porta. Posso afastar? Aí. Ah, ó, bate isso, aí, quebra a câmera aí, mostrei, pronto. Pronto. Caralho, ficou mais rosa, acendeu a luz, velho, olha aí. E aí, curtiu? Caralho, pesadelo, velho, olha isso, mano. Mano, eu vi um bagulho aqui que me deixou... O que os caras aprontaram, velho? Aqui você aprontou aqui, velho. Ah, então. Dá uma assinatura aí, né, mano? A sua mãe aí. Sabia que você ia gostar. E aí, curtiu? Verdadeira Z4 Dona Amélia, velho. Olha isso, velho. É. Exclusiva, né? Que acho que não tem nenhuma BM... Rosa? Rosa. Pink, né? Não tem, velho. Assinada não tem. Assinada ainda, pai. Assinada ainda. Ajuda o Toguro ainda, velho. Cara, impecável o envelopamento. Foi recomendado te procurar, né? Não foi nem você que me procurou. Exatamente. Eu recebi algumas propostas, né, pra envelopar o carro, mas eu não... Sei lá, não tinha portfólio, né? A galera simplesmente ia até mim, não tô menosprezando o trabalho de ninguém, mas... Exaltando dele, né? É, o seu trabalho a galera me indicou e foi um brother que fez o farol. Falou, mano, cola lá que os caras na Zona Norte domina, né? Domina tanto que eu colei aí, pai. Pesadelo. Criticarem, né? Falar cor, ser baianão. Carro é meu, brother. PVA 2019 tá pago, mano. Tô me achando. Ela não tem dívida, é um carro. Não tô me achando, longe disso. Curti pra caralho, importante conquistou, é isso. Trabalhei e conquistou.
E vamos não é vergonha lá. Isso, vergonha, não é vergonha. De vergonha dos outros. Igual eu ouvi uma postagem de um famoso falou que é vergonhoso no Brasil você ter uma moeda, né? Ter uma condição de realizar sonhos. Porque a galera sempre vai ter um motivo pra falar, pô, foi pai que deu, tia que deu, ganhou dinheiro na Mega Sena e não teve esforço, mano. Só eu sei o que é chegar onde eu tô hoje e ter o nome Toguro. E essa cor aí, chega chegando? Pô, você é louco, velho. Essa daí é... Chegou, mano, para tudo, velho. Você nunca tinha envelopado nessa cor? Não, rosa não. Já fiz azul, já fiz verde. Por isso que eu até mesmo também te ajudei a escolher a cor, porque essa aqui é pra parar mesmo, velho. E essa cor aí, o que é? Uma cor metalizada, é isso? Metalizado fosco? É, não. Esse daí é um vermelho tipo alumínio, tá ligado? Mostrei ali. True Bold é uma cor metálica também exclusiva, essa aqui ninguém tem, é na Evoque, né? Deve ter em outros carros, mas a Evoque aqui é a primeira no Brasil, essa daí. Bem bonito. Se eu tirar hoje, a galera vai falar, pô, zoou o carro, desmanchou, se a gente tirar, ah, não gostei, tirar o envelope, zoou o carro? Não, mano, pintura original não zoa, se é a gente garantido. Tirar a pintura, no tirar o... protege, né? Protege, pequenos riscos. Do sol também, que... Uma raladinha também segura, né? Segura, é, de leve, esse daí não é o de proteção, mas pra pequenos riscos, assim, pedrada, protege. Se a gente tirar um envelope pro outro, vai zoar? Não, só ele só zoa se for repintar, tiver um retoque mal feito, aí sim corre o risco de sair soltar, nada. É, de soltar a... E se a gente soltar um desafio aí, pai? Você tá com quantos seguidores lá no Insta? Tô com 15 mil. Se a gente dobrar isso aí? Consegue trocar a cor daqui uns 3 meses, 2 meses? É, vamos trocar, mano. Dá uma cor aí pra tumultuar mais que essa. Existe uma cor? Tem, pô, ixi. Se não tiver, nós inventa? Tem umas aí que se colocar, velho, já não vai entender nada. Vamos aí. Mano, tô emocionado, velho. Você me emocionou aqui, velho. Quando eu cheguei aqui, ver essa assinatura, pra que você que não me acompanha, né? Isso aqui é a assinatura da minha mãe. Consegui tirar de uma foto. Um seguidor meu me mandou, ó, mano, eu fui na feira, vi sua mãe e ela pediu pra ela me assinar, velho. E eternizou a assinatura, velho. Eu já tinha pegado a assinatura da véia porque eu ia assinar aqui, ó. Ia tatuar. Só que eu tenho que procurar esse papel, deve estar em casa. Mano, ela deve estar lá no céu pesando na sua mente, brother. Você fez um bagulho pra parar tudo, velho. Rosa, tipo, o bagulho que ela já... Esse carro aqui a gente já vinha negociando com ela, né, mãe? Vai, eu vou lançar ela. Não, vai, carro conversível, na quebrada. Os caras vão limpar. E fui lá e lancei, já tava, ela já sabia disso, muita gente falou, pô, sua mãe não ia gostar, mas ela já sabia, a gente já tava brigando. E mano, sem palavras aí pelo seu trabalho, queria agradecer a oportunidade de estar aqui conversando com você, você é um cara... Quantos anos no ramo aí? Fala um pouquinho de você. É, aqui a gente tem 8 anos de loja, esse ano vai pra 8 anos. Só aqui não? É, aqui, então, a loja era praticamente vizinho, né, era aqui do lado um galpãozinho que cabia 2 carros, viemos pra esse que cabe 6, 7 carros aqui para trabalhar confortável, mas somando lá dois lá e vai sendo 6 aqui agora esse ano. E tamo aí, especializado. Fala o telefone, porque nem todo mundo usa Insta. Não, mas eu vou deixar lá certinho. É. Fala aí pra galera que é um público diferente aqui, né? A galera tem que ser uma galera descolada para fazer uma cor Sim. diferente, mas Sim. muitas pessoas acabam fazendo preto fosco e tal. É. Eu Olha. Te pedi para 5 primeiras pessoas que fechar um trabalho. Dá pra dar uns 30% de desconto aí? Dá pra dar sim. Dá pra dar? Dá pra dar sim. Viu o vídeo do Toguro, curti. Demorou. E... Mano, satisfação. Tem mais nem pra agradecer. Um abraço aí, pô. Só pelo que você fez aqui. Valeu, mano. Pela Dona Amélia aí. Vou deixar seu Instagram lá. E fazer os stories pra galera. Dobrou o seguidor dele, galera. Nós aqui como? Dá pra envelopar a barca também nessas brincadeiras aí, né, pai? O Corolla? Não, mas se quiser fazer o Corolla primeiro, demorou. Vou fazer o Corolla primeiro, hein, pai? Só que me rouba a cena aí. Tem 15 mil. Tem 15 mil. Ah, entendi. Tem 15 mil. É. Quando aumentar 50%, você vem com o Corolla. E quando dobrar, você volta pra trocar essa. 50% de 15, 7,5. 22,5, ele vem com o Corolla aí. Seguidor? É. É, então, dá pra fazer esquema, mas devido só nos agendamentos, mas organiza faz sim, pô. Não é que é pica, você vê que ele... Cheguei no... ideia, né? A gente Toguro, eu colei aqui no voltão, mano, imperviso, Toguro e tal. Pô, Toguro, gostei, pá. Só que eu só tenho bagulho pra, mano, a gente conseguiu uma data aí, né? Amanhã é feriadão. Exatamente, mano. Eu que deixei de fazer alguns trabalhos pra poder atender que eu combinei com ele. E eu até liguei pra ele falando que, tipo, querendo desmarcar, pra atender os meus clientes fixos. E eu não gosto tipo, de marcar com a pessoa e falhar. Aí eu liguei pra ele e falei, ô Toguro, pode trazer, né? Se vira aí, mano.
desmarquei com o pessoal da firma, marquei pra outra semana pra poder fazer esse carro aqui. Eu fiquei a semana inteira eu sozinho mexendo nele, velho. Por que essa porra não abre de vez em quando? Tipo, fecha? O certo se segurar não abria tudo? Não sei, mano. Não manja. Pra nós ver como é que ela fica se conversiva, né? Sim. Mas é isso, rapaziada. Vamos trazer a barca aí pra fazer um preto fosco, preto carbono. Vídeozinho aí, mostrando a cor da V4. Sem ser João Kleber, acabamos mostrando. Vamos aqui treinar a academia do Felipe. Vamos ver a reação dele, pai? Bora. Bora, partiu. Valeu, é nóis. Galera que pergunta, né? Pra galera que pergunta como que é em relação à documentação hoje em dia atual pra gente mudar a cor da BMW, né? Você tem que passar a cor pra rosa, né? Então eu vim aqui na Top Vistorias. Estamos fazendo a vistoria da BM pra poder mudar de cor, né, velho? Senão vai dar BO por aí. Então estamos aqui na Top Vistorias. Rua, qual que é a rua aqui, pai? Avenida Engenheiro Caetano Álvares, 1498. Vamos então, bugar o Detran, hein? Bugar o Detran, os caras não vão entender nada, velho. Tá ligado. Top Vistorias aí chegando junto com a gente também. Japa. Ó, o Japa, parece o Japa do Veloz. Quer olhar o motor, né, Japa? É o motor. Você parece o mano do Veloz, mano. Ó, que hora. Que rouba o motor dos outros, ó. É nóis. O papo tá pronto. Acabei de finalizar o vídeo, são 5 horas da manhã, sabadão, já tô indo sentido Rio de Janeiro fazer evento. Queria agradecer a todas as pessoas que estão junto, queria agradecer a todas as pessoas que têm a mesma história que eu, que é sonhador, que pensa alto. Eu lembro, sei lá, uns anos atrás, 10 anos, Need for Speed Underground 2, e tocava várias músicas de fundo, eu ficava brisando, mano. Um dia eu vou ter, velho. Midnight Club 3, mano, Dub Edition. Need for Speed Underground 1, Top Gear do Super Nintendo, Need for Speed Underground, Velozes e Furiosos, o filme. Porra, mano, a praia, final do ano, virada do ano, todo mundo com carro, estilo amarelo, eu não tinha, mano. Mas eu sonhava, acreditei e fiz. Tudo que eu tenho hoje é fruto do suor, de honestidade, de educação que minha mãe deu. Ela, tudo que eu tenho hoje é pior, aquela velha. Aquela é a rainha, velho. Tudo que eu tenho hoje eu devo a ela, velho. Né, dona Amélia? Espero que a senhora esteja aí olhando por nós, protegendo da inveja, da cobiça. E porque não é foda, né? A galera de fora acha que é fácil. Pô, o moleque lançou uma BM, tá bonando. Não. Peguei tudo que eu tinha, meti o louco. E tamo aí, tamo sobrevivendo, não tinha nada. Tudo que eu tenho hoje é honesto, não roubo, não vendo nada de errado. Tudo que eu tenho hoje é a empresa. Tudo que eu tenho hoje emito nota, presença VIP emito nota, então hoje eu tenho 3 funcionários aqui também, então hoje eu consigo dar emprego pra pessoas também. Então hoje o canal é isso, galera, tudo graças a vocês, mano. Obrigado vocês aí, cada comentário que vocês deixam aí é primordial, velho. Feliz pra caralho, valeu galera, tamo junto, obrigado de coração. E não desista dos seus sonhos, mano, não desista. Insista, persista, não desista, mano. Não desista, velho. De novo, não desista, persista, felas. Tamo junto, obrigado, meu Deus, por tudo que eu tenho hoje, por tudo que eu almejo ser, por todas as pessoas que estão junto. Queria mandar um... que vocês fechassem o olho agora e mandassem energia positiva para as pessoas que estão na UTI nesse exato momento ouvindo aquele barulho. Pi, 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 pi. Se você não sabe o que é pi, pi, é o barulho da máquina mantendo a vida, velho. E fiquei 50 dias, minha mãe ouvindo esse pi, pi, mantendo a vida dela. Energia pra vocês. Valeu, fellas.